Mais um tempinho, pessoal. Tô chegando, tô entrando. Boa noite, pessoal. Tudo bem com vocês? Eu sou o professor Alisson Barros, professor do SERES e professor também do Psicologia Nova. Essa é a primeira transmissão que nós estamos tendo, a 43ª, pelas minhas contas, tá ao vivo aqui. 43ª nesse ano. E assim, é a primeira vez que eu estou transmitindo por esse novo sistema, por isso eu acabei demorando um pouco. E quando eu ficava preocupado pensando, meu Deus do céu, será que vai dar certo? Será que eu vou conseguir conectar tudo ao mesmo tempo? Ainda estou terminando de conectar aqui, faltou fone de ouvido. Eu lembrei do tema da nossa palestra, do nosso encontro de hoje. Hoje nós não vamos falar sobre concurso público. Primeiro, eu quero um feedback de vocês antes de nós começarmos. Vocês estão me assistindo? O som está legal? Está tudo tranquilo aí, de boa? Como é que tá? O professor está bonito do outro lado? Se estiver bonito, já disse, tem algum problema na câmera. Tudo jóia? A gente pode começar. A transmissão tá legal? Funcionou? Vocês não imaginam o aparato que a gente conseguiu fazer aqui para que isso desse certo. Show de bola. Maravilha. Gente, o tema de hoje é um tema, na minha opinião, muito especial. Por que que coisas ruins acontecem a pessoas boas? Eu era bem novinho, 10 quilos mais magro e acho que, sei lá, 12 anos mais novo também. Tinha um pouquinho mais de cabelo quando comecei na área clínica. Trabalhei durante muito tempo, como vocês sabem, como psicólogo clínico, adorava aquilo. Na minha modesta opinião, e continuo defendendo isso até hoje, todo mundo tem que passar por uma experiência clínica, sendo paciente e sendo também terapeuta, cuidando de outra pessoa, desenvolvendo essa empatia e lutando para o desenvolvimento alheio. Acho que é uma coisa fundamental, mas talvez daqui a mais uns 100 anos, na nossa humanidade, nós consigamos fazer isso. Por enquanto, a coisa está bem complicada aí, quando a gente liga a TV, sofre um pouquinho. O primeiro paciente que eu tive, nunca me esqueço, a primeira paciente que eu tive foi uma paciente que chegou com essa pergunta. Ela tinha uma depressão muito grande, até hoje eu lembro do caso dela. Atendi mais de 5 mil pessoas em 7 anos de carreira. É gente pra caramba, vocês imaginam a quantidade de registros que a gente tinha. Mas a minha primeira paciente, não esqueci, eu esqueci de um bocado, porque 5 mil e poucos é muita coisa. Ela trouxe logo na primeira sessão a seguinte pergunta: Alisson, por que Deus é tão ruim comigo? Isso me tocou bastante porque, além desse lado de professor, de coach, brincalhão, tem um lado religioso muito forte. Isso me incomodou um pouco. Eu imaginava assim, por que que Deus fez isso com ela? Que droga, peraí, tem uma depressão muito grande, tem, sei lá, problemas aí com relação à questão marital, problemas com relação à parte financeira, não veio de uma classe social muito boa. E aí, a vontade que eu tinha, na inexperiência minha, claro, ainda estava na época de supervisão, era olhar para o céu e chorar junto. Dá vontade de fazer isso, dá vontade de questionar em conjunto, mas isso não aconteceu, ainda bem. Senão, não teria resolvido. Se a gente para chorar junto com o paciente ou com o coach, a gente não resolve a vida de ninguém. Antes de nós continuarmos, claro, essa primeira introdução foi só para ver se estava funcionando. Me dê um sinal aí se está tudo ok, se a imagem está boa, a conexão está legal, se o som está chegando bem aí, dá um ok. E aí eu peço para você, gente, nós temos 29 pessoas agora, bora ver se a gente chega a 100. Não é megalomaníaco, não. Da última vez nós conseguimos, no último Periscope, nós alcançamos essa grande marca de 100 pessoas ao vivo aqui ao mesmo tempo. Show! Olha só, compartilhem no Facebook, então, tem em algum lugar aí da tela de vocês, eu não estou vendo. Meu celular está aqui, ó. Não sei se vocês conseguem ver. Eu não estou vendo, então assim, em algum lugar da tela de vocês tem um canto para compartilhar no Facebook, botar esses coraçãozinhos aí, não sei mais o quê, e compartilhar também no Instagram, no Twitter, qualquer canto. Compartilha, traz a mãe, o pai, todo mundo. Não vamos falar de concurso público aqui. Amanhã, terça-feira, dia 27, nós vamos ter um Periscope especial sobre concurso público. Na área de psicologia, claro, e outros concursos também, mas em especial o TRF, esse grande concurso, beleza? Fechou? Acabou o professor Alisson agora, hora do Alisson coach aqui. Essa questão, por que coisas ruins acontecem a pessoas boas, sempre me incomodou. Então, quando eu encerrei minha carreira clínica, passei para analista do planejamento e orçamento, eu ficava imaginando, agora eu tenho o controle do país, agora eu vou conseguir trazer o resultado que eu quero para minha nação,
para os meus amigos, para minha família, para os meus vizinhos, para o meu Brasil. Não deu certo isso, e aí eu que estava me questionando. Não era mais aquela paciente que estava deprimida, era eu que estava deprimido e triste, pensando, meu Deus do céu, lutei tanto para conseguir uma carreira, um espaço ao sol, fiquei muito feliz na época, estou muito feliz também, claro. Mas eu fui uma pessoa tão boa, por que que eu mereço isso? Por que que eu tive que ver as coisas que eu tive que ver na vida? Acompanhar os bastidores do campo político não é uma coisa muito limpa, digamos assim, não é uma coisa muito legal. Por que que eu tive que me matar de estudar para conseguir passar no concurso? Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Enquanto eu não saí desse círculo vicioso, eu não consegui resolver uma parte da minha vida, uma parte emocional muito significativa. Primeira grande dica: quando nós associamos muitos problemas ao mesmo tempo, nós criamos um dragão. É um ser mitológico, um ser que não existe e que nós não conseguimos enfrentar. Você não enfrenta e eu não enfrento um dragão. Porque eu não sei nem como que parece um dragão. Já vi desenho, já ouvi falar. Mas eu junto minha falta de motivação, eu junto falta de dinheiro, falta de tempo, problemas de saúde, a tal da crise no Brasil, falta de professor, tudo, tudo. Doença da mãe, final de ano, férias. Não, peraí, eu mereço férias. Isso vai ser uma dica que nós vamos abordar daqui a pouco. Sem dragão, gente. Sem hashtag mimimi, sem hashtag meu Deus do céu, tô chateado. Não, peraí. É um espaço alheio, é um problema aqui, outro problema aqui, esse aqui. Tem problemas que nós temos que parar para resolver imediatamente. E tem problemas que nós temos que carregar durante um tempo. Nós vamos resolvendo por parcelas, pagando os juros. Isso faz parte da vida. Isso faz parte da sua natureza. E a partir de agora, nós vamos trabalhar com uma apresentação pela primeira vez no nosso Periscope. Yes! Eu espero, claro, que vocês gostem. Fiquem à vontade para fazer as perguntas. Nem sempre eu vou olhar para o celular, então se eu não responder as perguntas de vocês, insistam, por favor. Novamente, eu digo compartilhem, curtam, deem esses coraçõezinhos. Deixa eu ver mais o que tem aqui, que eu nunca parei para ver. Olha aqui, tem compartilhar a transmissão. Beleza. Compartilhar transmissões. É a primeira vez que eu estou conseguindo ver agora como usuário. Eu espero que não tenha travado. Não, não travou, não. Estou compartilhando aqui enquanto isso. Deu certo? Deu. Eu acho. Voltamos? Tá certo. Ok. Espero que não tenha travado. Não travou, não travou. Vamos começar então a nossa apresentação. Como eu disse para vocês, gente, em caso de dúvida, deem um grito aí e a gente conversa. Pode ser até que eu não consiga resolver, mas a gente pode até tentar um pouco. Olha só. Essa é a minha primeira experiência. Maravilha. Essa é a minha primeira experiência com essa pergunta. Me deixou praticamente obcecado por esse assunto. Então eu li desde a visão judaica religiosa, eu curto muito mesmo estudar esse psicologia, religião, comportamento humano e números. Eu amo números. Eu acho que existe uma ciência aí por trás de todo o comportamento humano. A partir daí eu consegui várias explicações legais do judaísmo explicando por que coisas ruins acontecem, do espiritismo, do cristianismo. O espiritismo, claro, está dentro do cristianismo, do islamismo. De uma religião que eu conheci ontem, que eu estava pesquisando, eu não sei como é que se pronuncia isso, é uma religião árabe, Fabaia. Depois a gente pode até falar um pouco sobre isso. É bem diferentona de todas as religiões que a gente conhece. Cada religião vai ter um aspecto, digamos, religioso, claro, ideológico, para explicar por que coisas ruins acontecem com você, acontecem comigo. Eu sei que vocês estão ansiosos, mas eu vou pedir um pouquinho de calma agora, porque nós vamos entrar em um primeiro passo da psicologia. Para variar, a psicologia tem que perguntar, peraí, por que quem pergunta quer saber essa resposta? Ou, em outras palavras, como que nós podemos decompor isso que nós estamos trabalhando aqui? Então, dá uma olhada no que eu separei para vocês, tá certo? Já, garanto que tudo vai ficar alinhado. Nós temos uma pergunta de partida. A pergunta de partida é, por que coisas ruins acontecem a pessoas boas? Eu já tenho que perguntar para vocês o seguinte: quem são as pessoas boas? É sério, eu não estou tirando onda, não. Vocês já devem ter imaginado, quem conhece meu senso de humor, às vezes um pouco ácido, entende bem isso. Você é uma pessoa boa? De onde é que você tirou isso? Eu já desisti de achar que eu sou uma pessoa boa. Eu não sou um criminoso, não sou, sei lá, hoje em dia está na moda falar isso, não sou um deputado, não sou um senador, não sou um psicopata, um antissocial, não cometo crimes,
Mas daí achar que eu sou uma pessoa boa, uma pessoa que merece o céu, por exemplo, é um pouquinho de exagero. Lidar com respeito com as pessoas é nossa obrigação. Fazer a coisa certa do jeito certo é nossa obrigação. Seguir as regras é nossa obrigação. Mas de onde é que a gente tira que nós somos pessoas boas? Isso tem a ver com a cultura. Então, em vários documentários que eu levantei ao longo dos últimos anos, eu tenho um acervo enorme de documentários. Eu posso sugerir depois um monte para quem tiver paciência e que não estiver estudando para concurso, claro, sobre isso. Eu percebi, em algumas pesquisas também, que a forma de lidarmos com problemas depende muito da nossa cultura. Até aí, nenhuma novidade. A novidade é, no Brasil, nós centralizamos muito mais a responsabilidade de interpretação do universo a partir do nosso próprio umbigo. Nós não vemos os problemas a partir do aspecto social, nós vemos a partir de quem nós somos. É diferente de uma cultura canadense, de uma cultura sueca. Pô, professor, só está comparando com o primeiro mundo? É muito diferente dessas culturas. Se nós temos um problema aqui no Brasil, nós tendemos a nos ver primeiro como afetados pelo problema, ou pior, como se esse problema intencionalmente fosse feito para nos alcançar. Essa postura, ela além de atrapalhar na resolução do problema, causa mais sofrimento, um sofrimento desnecessário às vezes. Então, quantas pessoas que vocês conhecem, vamos falar dos outros, não de nós, quantas pessoas que vocês conhecem acreditam que os problemas que acontecem na vida dela são para prejudicá-la? Ela se acha tão especial, tão significativa no mundo, que tudo que acontece no mundo de ruim está associado a ela. Eu já passei por isso, provavelmente vocês também já passaram. Naquele momento que nós estamos num bad hair day, naquele momento que nós estamos nos sentindo a pior pessoa do mundo, nós assumimos a responsabilidade e às vezes até a culpa de tudo que está acontecendo. O universo conspira contra nós. É uma péssima maneira de lidar com a vida real, uma péssima maneira de construir algo. Eu comecei perguntando por que que vocês acreditam que vocês são pessoas boas e eu quero que vocês respondam no Periscope. De onde que vocês tiraram que vocês são pessoas boas? São pessoas dignas, por exemplo, de ir para o céu, sei lá, ou que, enfim, de onde é que vocês construíram essa identidade? Como eu falei antes, vocês estão fazendo a obrigação de vocês, muitas vezes. Não vou entrar muito nesse assunto não, porque dá um pano para manga gigantesco. Curtam aí, tá quase chegando a 50 pessoas. Segunda questão. Nós respondemos quem são as pessoas boas. Eu tenho que dar essa resposta para vocês. Não sei. Não sei se é um ponto e vírgula aqui, talvez seja. Eu não sou. Professor, se você não é uma pessoa boa, você é uma pessoa o quê? Média. Eu acho, de coração, não estou tirando onda, não estou exagerando absolutamente nada aqui. Eu acho que eu sou uma pessoa mediana, uma pessoa esforçada, uma pessoa que tem fés, que erra, vai continuar errando no futuro. Não sou uma pessoa perfeita. Agora, eu tento aprender o mais rápido possível com os meus próprios erros e com os erros das pessoas que eu acompanho. Essa é a minha grande dica agora, tá? Eu sou uma pessoa média, eu não sei quem está me assistindo aí em casa. Pode ser que alguém se ache uma pessoa ruim. Pode ser que alguém se ache uma pessoa boa. Não sei. Vou dar aqui o meu exemplo apenas. O que são coisas ruins? Maravilha. É um bom questionamento, muita gente se faz. Quem está assistindo aí em casa, no Periscope, está estranhando que a gente não está falando de concurso público? Não tem problema não. Amanhã a gente fala. O que são eventos ruins? São eventos considerados adversos. Nesses vários pacientes que eu atendi ao longo desse tempo todo, e nunca larguei o campo do conhecimento do comportamento humano, as coisas ruins, os eventos ruins são entendidos como fatos adversos do dia a dia. Agora entenda, ao longo de um dia, você enfrenta em torno de 100 ou 200, dependendo da pessoa, fatos adversos. Do seu cadarço que saiu desamarrado de casa, do dinheiro que você não levou todo para inteirar aí sei lá, no almoço, por exemplo. De uma notícia ruim que não vai te afetar, pelo menos não nos próximos anos, mas que pode te afetar lá no futuro, de uma pesquisa nova que saiu. Fatos adversos nós temos todos os dias, combinado? E as pessoas lidam com esses fatos adversos de maneiras diferentes. Na hora de compor essa apresentação de vocês, de constituir a apresentação de vocês, eu pensei em falar da seguinte forma: olha, realmente tem pessoas que têm mais fatos adversos na vida do que outras. Vocês sabem disso, não é verdade? Tem gente que tem na família alguém com câncer, alguém que, sei lá, não tem dinheiro, não tem condições, ou está numa militância política tão cega, que não consegue alcançar o nível de frequência de comportamento, perdão, de comunicação necessário para ter empatia, para crescer enquanto pessoa.
Não tem esse tipo de pessoa que às vezes está tão fechado no mundinho dela, tão depressivo ou tão raivoso, que não consegue vibrar na mesma forma de vibração que você? Ou às vezes é você que é essa pessoa que está assim tão segura de si, com as suas dúvidas tão certas sobre o mundo, que fica difícil de entrar em contato com outra pessoa? Quem tem esse tipo de problema deve procurar terapia, claro. É importantíssimo ter esse acompanhamento psicológico. O psicólogo vai saber como encontrar esse nicho de comunicação para te trazer de volta para o mundo real, beleza? A ideia é o seguinte: nós encontramos coisas ruins ao longo da nossa vida. Isso vai continuar acontecendo. Isso foi assunto, inclusive, de outros periscopes. A onda vai chegar e vai bater em você com toda a força do mundo. Às vezes vai ser só uma marolinha, às vezes vai ser uma onda muito forte. O que vai variar é a forma com a qual você vai levantar. Ok? Levanta a cabeça com dignidade e enfrenta a história que você escolheu. Às vezes você pensa não tem alternativa. Na grande maioria das vezes, em raros casos eu vejo pessoas que não têm alternativa mesmo, mas na grande maioria das vezes vocês têm alternativa. Vocês escolheram o caminho de vocês e vocês só têm uma solução que é triunfar nesse caminho. Pode ser não triunfar agora nesse próximo concurso, nessa próxima entrevista de emprego, nessa próxima, sei lá, nesse próximo ano de casamento, nesse próximo projeto de vida. Pode ser que não seja agora a sua vitória, mas se você desistir nesse exato momento, pode ter certeza que o mar ganhou para você. Aquela onda bateu em você, te derrubou. E te derrubou tão feio que você não é capaz mais de olhar para o céu. Você se afogou diante disso. Se afogou diante de uma escolha sua que você não soube gerenciar. Agora, se você levantar a cabeça, eu não garanto que na próxima onda você vai conseguir encontrar uma terra firme. Você vai encontrar uma pedra onde você vai conseguir colocar um pé de verdade e vai se sentir seguro. Talvez na próxima onda não, nem na segunda, nem na terceira onda, mas uma hora você consegue encontrar. Se você não parar de caminhar, a onda vai chegar, vai tentar te derrubar com toda a força possível do mundo. As pessoas estão à sua volta que vão te dizer o seguinte: olha, eu te apoio, mas você sente lá dentro que elas estão cobrando também algo de você. Isso é normal, isso faz parte da natureza humana. Aquelas pessoas às vezes vão ser essa onda. A sua situação econômica às vezes vai ser essa onda, a sua falta de motivação, a sua fé errada em acreditar que você primeiro deve se motivar para alcançar resultados, vai ser essa onda e você vai levantar a cabeça e vai continuar estudando. E você vai levantar a cabeça e vai continuar trabalhando. Todo dia, dia após dia, andando, trabalhando e andando. Eu não estou falando para você repetir o que você faz todo dia, estou falando para você repetir o que você faz todo dia, caminhando na direção do seu objetivo. Às vezes é mais importante ter uma direção e ir a passos lentos do que não ter direção nenhuma e tentar correr. A nossa sociedade é muito alvoroçada, nós queremos tudo para ontem, nós queremos resultados para ontem. Eu fui reprovado, como eu falei para vocês, em 10 concursos. Fui aprovado em 10 concursos. Eu queria ser aprovado no primeiro logo. Para resolver logo isso, eu fui reprovado em 10. Se eu tivesse desistido no nono concurso, não teria sido aprovado e consegui. Quantos negócios fracassados, quantas associações, em quantas empresas eu trabalhei? Vocês conhecem um pouco da minha história? Vocês conhecem um pouco da minha história? Em quantas empresas eu trabalhei? Pelo menos 5 grandes empresas no Brasil. Eu estou hoje em dia, graças a Deus, trabalhando na maior. Fui subindo, subindo, subindo até encontrar uma que tivesse o mesmo padrão de frequência que eu acreditasse. Eu poderia ter desistido na primeira, na segunda eu tive muitos problemas, é verdade. E vou ter ainda pela frente, isso faz parte da vida. Mas eu não deixei a onda que eu escolhi me afogar. Eu vi uma das perguntas aqui feitas por um dos nossos colegas dizendo o seguinte: você acredita no fator sorte? A gente fala sobre isso daqui a pouco. Vamos voltar aqui para a nossa apresentação. O que são coisas ruins? São eventos adversos naturais que acontecem. Tem que ter muita determinação e força de vontade. Concordo totalmente com você. O que são coisas ruins? São eventos naturais. Eu quero fazer uma inversão, uma brincadeira aqui, uma pequena inversão com vocês. Olha só, muita gente vai dizer: não, peraí, que eventos naturais? Eu perdi o emprego, meu Deus do céu. Eu também já perdi. Eu também já perdi. Já fui demitido com todos os sonhos do mundo, todos os projetos do mundo, do dia para a noite, eu não tinha mais emprego.
Ah, Alisson, tem gente na minha família com câncer. Na minha família também teve, faleceu recente. Algumas pessoas, inclusive, acompanharam um pouco dessa história. Eu tenho dívidas para pagar. Ok. Também. A gente está junto. Bora dividir? Ah, eu tenho doença. Eu puxo uma perna, eu torço para um time ruim. Gente, vamos lá. Ou a gente começa com essa brincadeira. Eu estou falando que é brincadeira para não pegar muito pesado. Ou a gente começa com essa brincadeira de comparar quem está pior. Ou a gente assume que no final das contas todo mundo vai ter um prejuízo maior, que é morrer. É verdade. Não sei se você para para pensar isso todo dia, toda semana, todo ano, mas às vezes eu penso e eu gostaria que você pensasse também. Você vai morrer um dia. Você vai ter um fim. Pois é. Não tem drama maior do que morrer. Na minha opinião, não sei. Eu nunca morri, pelo menos não nessa encarnação. Mas eu acho que boa parte, não estou falando todos, mas boa parte dos problemas que nós enfrentamos são passageiros. Boa parte das dificuldades que nós temos, elas tendem a passar de uma forma ou de outra. Agora, claro, se é um problema que está se repetindo, tem algum problema comigo. Ok? Eu falo isso, todos nós vamos morrer por uma coisa muito básica. Às vezes a gente está se preocupando com um problema pequeno demais, sabe? Uma das coisas que eu quero que vocês guardem desse periscópio do dia 26 de dezembro é o seguinte: quando nós nos afundamos nos nossos problemas e nós não temos a capacidade de olhar para fora, isso eu aprendi recentemente em uma palestra que eu assino no TED. Quando nós não temos essa capacidade de olhar para fora, o nosso problema ele é tão especial que às vezes vira um problema de estimação. É verdade. Então tudo é culpa dele. Nós temos um verdadeiro problema de estimação. Ah, por que que não deu certo tal coisa? Eu não estou motivado. Eu não estou na vibe de fazer isso. Meu amigo, motivação para fazer alguma coisa é coisa que os psicólogos inventaram para ganhar dinheiro. Para com isso. A motivação não vem antes, ela vem durante o processo. Eu não estou brincando dessa vez, não estou sendo irônico, não. A parte de que os psicólogos inventaram isso para ganhar dinheiro, eu estou tirando onda, certo? Mas quando ocorre a motivação de fato, não imagine que ela ocorre antes, ela ocorre durante o processo. Vamos voltar aqui para nossa apresentação. Vocês estão acompanhando? Façam as perguntas aí que eu vou parar um pouquinho para responder, viu? Devem estar entupindo de pergunta aí, não estou vendo nada. Bora lá, gente, compartilha, mete o dedo aí, curte esse negócio para a gente chegar sempre, logo, logo, viu? Eu dependo de vocês também. Bora, o que está sendo bom, o que vocês estão gostando, a gente vai divulgando sempre. Vamos decompor ainda em mais dois passos. Quais os problemas do karma, da meritocracia ou do mero acaso? Nossa, gente do céu. Pensem numa raiva que eu tive, mas uma raiva grande. Eu comecei a pesquisar esse tema já há um bom tempo. Na verdade, já tenho algumas coisas escritas sobre isso. Um dia, depois de me aposentar, eu vou parar para escrever, certo? Mas isso tudo aqui faz parte. Motivação vem antes, na opinião de uma pessoa aqui que não deu para ler, apareceu muito rápido. Tudo bem, tudo bem. Eu vou provar, não sei, pelo menos para mim é satisfatório, por que que a motivação vem durante o processo. Mas bora lá. Então tá levantando alguns vídeos falando sobre karma, meritocracia e falando sobre acaso. Parecem dois extremos, não é verdade? Então nós aprendemos assim. Não sei se você aprendeu assim, mas eu aprendi quando era criança. Olha. Se você faz coisas boas, você recebe coisas boas. Se você é uma pessoa ruim, você recebe coisas ruins. Aí, no aspecto religioso, a gente chama isso de karma. Ok? Pô, você tá se lascando todo nessa vida, por quê? Ah, tem uma explicação, XYZ. Mas, de alguma forma, você merece. Tá certo? É o fundamento da ideia do karma. Eu posso não acreditar nisso, não estou desconsiderando, até porque vou deixar meu aspecto religioso de lado. Mas pensando de forma bastante racional e baseado em dados comportamentais, o que nós podemos dizer? Às vezes as coisas ruins acontecem independente da pessoa ser uma pessoa boa ou não. E outra coisa, coisas ruins acontecem a pessoas ruins também, o tempo todo. A grande diferença é, preste atenção. Coisas boas, coisas ruins acontecem a pessoas boas e a pessoas ruins. A grande diferença é que essa pessoa ruim daqui não está nem aí para o problema dela, enquanto que essa pessoa boa, ela tenta contextualizar, ela tenta entender o que que ela fez de errado para que tal coisa acontecesse. Qual que é o dilema ético? Essa pessoa boa tem consciência, a pessoa ruim não. Então, para a pessoa ruim resolver um problema,
Dependendo do problema, às vezes é até um pouco mais fácil. Veja, dependendo do problema. Não é todo problema que a pessoa ruim consegue resolver. Tem problemas que só a pessoa boa, aquela pessoa que empaticamente consegue se colocar no lugar dos outros, que consegue ter uma assertividade maior, consegue resolver. Combinado? Ah, por que coisas ruins acontecem a pessoas boas? Não, acontecem a todo mundo. Para com isso. E às vezes a coisa ruim foi uma escolha sua. Para com isso. E você não é uma pessoa boa. Para com isso, é uma pessoa média também, que nem eu, nem melhor, nem pior. Somos iguais nisso. Centelhas divinas aqui mostrando um pouco o nosso comportamento, tentando ser melhores. Às vezes é difícil, não é verdade? Meritocracia. Quer dizer então que se eu for bom, esforçado, eu consigo chegar lá. Bom, não preciso falar muito sobre isso, na verdade. Vocês sabem, nem sempre isso funciona. Primeiro, que nem sempre nós temos a mesma condição de partida. Segundo, que nem todo esforço será recompensado. Eu não sou eu que falo isso. Quem fala isso é Skinner, viu? Nem sempre todo reforço será recompensado. Então, tem que tomar um pouco de cuidado. Às vezes, a estratégia utilizada reduz a necessidade de um estudo mais aprofundado ou de um esforço maior em função de uma estratégia bem delineada. Aí você está em casa pensando, pô, estou me matando para passar no concurso há 5 anos. Sei, já conheci gente assim. Há 2 anos, 3, 4 anos, por que que eu não passo? Não, calma, peraí. Eu lembro de uma conversa em um grupo do WhatsApp onde uma aluna falou, uma aluna que eu tenho uma verdadeira admiração. Desse ano para cá eu comecei a admirar cada vez mais pelas postagens no Facebook. Vocês acham que o professor não acompanha? Acompanha sim. E ela falou, meu Deus do céu, eu tenho que passar nesse concurso. Eu estou estudando bastante. Eu estou me concentrando, estou seguindo o ritmo de aula direitinho, estou conseguindo revisar, resolver questão. Eu espero que dê certo, foi a frase dela. Eu não sei se ela está aqui. E aí eu falei para ela o seguinte: o pessoal do grupo viu, claro, já está dando certo. Já está dando certo porque você está no caminho certo. Eu não estou dizendo que se você estiver alinhada, você vai passar. Mas só quem passa é quem está alinhado. Eu não estou dizendo que se você se esforçar, você vai merecer um bom resultado. O que eu estou dizendo é que aquelas pessoas que alcançam de verdade o melhor resultado foram aquelas que se esforçaram. Entenda, existem 3 níveis. O primeiro nível é aquelas pessoas que não fazem absolutamente nada na vida, para nada. Na verdade, elas puxam os outros para baixo. Temos um segundo nível daquelas pessoas que se esforçam, mas estão assim no meio termo. E temos aquele terceiro nível das pessoas que conseguem alguma coisa. Para você chegar aqui, você tem que passar por esses caminhos aqui. Você tem que passar por aquele miolo, aquele centro médio que diz o seguinte: olha, se esforça, assuma riscos, se jogue nessa dança. A vida é um movimento. É o que nós trabalhamos bastante no Apple Coaching. É um movimento, é uma entrada e saída de informação, é um sistema constante. Então não adianta ficar toda hora reclamando. Vamos falar daqui a pouco sobre sucesso. Isso lembra muito a questão do sucesso. Meritocracia é um exagero. Não estou dizendo que o esforço não vai ser recompensado. O que eu estou dizendo é que nem todo esforço vai ser recompensado. Alguns serão, ok? É preciso estudar para saber que pessoas têm mais probabilidade de chegar lá do que outras. Ah, Alisson, esse vídeo fica no ar, queria ver desde o começo. Vai ficar no ar sim, pode ficar tranquila, tá? Compartilhem, deem um like aí, deem um joinha, Twitter, Facebook, bom, chama o papagaio, periquito, cachorro, todo mundo para assistir. Ok? Meritocracia, então, é um extremo ideológico muito forte. Agora, mero acaso também é outro extremo ideológico. Olha só o que eu coloquei no slide de vocês. Quais os problemas do karma, meritocracia e do mero acaso? São extremos. Eu não sei quanto à vida de vocês, mas na minha vida isso não se aplica. Nem a ideia do. Eu acredito. Não sei se eu estou certo ou estou errado. Nem a ideia do karma, nem da meritocracia ou do mero acaso. Às vezes eu estou mais no meio termo do que exatamente no polo da meritocracia ou no polo do karma. Não sei. Às vezes posso até estar na ideia do karma lá e tal, vivendo isso, sem saber. Ok? Mas é preciso saber que nossas ações, elas podem ou não ter reações diante do ambiente. Não estou dizendo que vão ter reações, mas podem não ter reações, que não são governadas pelo mero acaso. Tem coisa ruim acontecendo? Tem. Vai fazer parte da vida de todo mundo. É a coisa da vida. Quando eu fiz o meu curso de coaching,
com Stephen Paul Adler, um cara fantástico, está vivo até hoje, com, sei lá, já deve estar com 100 anos de idade. Ele trabalhou com as vítimas do World Trade Center, trabalhou com o pessoal da Bolsa de Valores lá e tal, com a grande quebra da Bolsa de Valores. E foi uma semana muito intensa de trabalho com ele. Ao final, fomos a um pesque-pague lá, enfim, dois matutos, eu e ele. Eu fui perguntando para ele, Stephen, qual foi a maior lição que você aprendeu na sua vida? Qual foi aquele seu dia um? Aquela frase que fez com que você parasse para mudar a forma de pensar, a sua postura diante do mundo. E ele falou uma coisa muito bacana. Ele falou, foi quando eu vi a propaganda Nike. Isso há 40, não, a propaganda Nike tem uns 30 e poucos anos. Vocês lembram da propaganda da Nike? Qual que era? Década de 90, não tem 30 e poucos anos não. Não sei se década de 80. A propaganda da Nike é Just Do It. Ok? Você tem um problema, você tem uma meta, você tem um objetivo, Just Do It. Vai aparecer um bocado de coisa, mas o seu foco está aqui. Just Do It. E ele contou 200 histórias falando de situações da vida dele, onde ele podia se comprometer com o resultado, com a solução ou com a emoção dele. Ele se comprometeu com o resultado. Cara fantástico, gente. Se vocês tiverem a oportunidade de assistir alguma coisa dele, ele trabalha com hipnose ericksoniana de uma forma assim brilhante, brilhante, brilhante. Então ele não fica de mimimi reclamando. Se a coisa é injusta, tudo bem, é injusta. Tudo bem, e aí? O mundo é injusto, ok. Dói, dói. Não estou falando para você se tornar uma pessoa robótica. Dói e dói pra caramba. Mas faz, enfrenta, constrói, para de reclamar. Certo? Vamos lá. Quando aprendemos que coisas boas acontecem a pessoas boas? Isso aqui tem a ver com a nossa infância. Não estou falando do Édipo. Na infância, nossos pais ensinam isso com muito vigor. Seja uma criança boa, tal, para você ganhar coisas boas, e a gente acaba acreditando nisso. E a gente se decepciona. Eu não sei se vocês passam por isso, mas eu me decepcionava bastante, bastante mesmo. E aí eu ficava preocupado, meu Deus do céu, por que que fulano de tal tão abestalhado, com um coração tão podre? Ele carrega um fruto podre dentro do coração dele. Como que ele consegue tal coisa? Por que que ele recebeu tal reconhecimento, tal prêmio? Ou por que que ele conseguiu tal proeza? Porque ele fez por onde? Entendo. Não sei se fez do jeito certo ou do jeito errado, mas Alain de Botton, eu não gosto muito de filosofia, nem de poesia. Raras são as filosofias e poesias que eu guardo e recomendo. Alain de Botton, em um dos livros dele, ele tem só um livro que presta, eu compro todos para dizer quais que prestam. Ele diz o seguinte: o grande problema da nossa sociedade atual é a nossa capacidade de comparação com os outros. Só que esse nível de capacidade de comparação está tão alto que nós nos comparamos com Gisele Bündchen, que não tem mais nada a ver com a gente, com Barack Obama, com Beyoncé. Nós nos comparamos com pessoas tão fora do nosso círculo de vida, que não tem nada a ver com a nossa realidade. Essa comparação é constante. Quanto mais nós nos comparamos com os outros, maior a nossa ansiedade. É por isso que tem tanto concurseiro dizendo: eu não quero que ninguém saiba que eu estou estudando. Eu não quero que ninguém me cobre. Por quê? Eu acredito que o que eu estou fazendo tem a ver com o meu valor pessoal. E aí a pessoa fantasia, não fantasia? Dá uma certa maldade aí. No dia que eu passar, meu Deus do céu, quando eu passar, todo mundo vai reconhecer o meu valor. Não vai, porque o seu valor não depende das coisas que você faz, depende de quem você é. E se você em algum momento esquece disso na sua caminhada, você está perdendo um tempo de vida danado, porque quem você é está determinando o que você faz. Mas isso é assunto para o próximo Periscope, não para isso. Segunda-feira que vem, talvez, se der tempo. Vamos voltar aqui para a nossa apresentação. Me empolgo falando, matando saudade aqui de muita coisa que eu já trabalhei. Ok? O que as coisas ruins dizem sobre quem somos? O que que as coisas ruins? O que que os problemas dizem sobre quem somos? Bom, essa resposta aqui é a mais fácil do mundo. Não diz absolutamente nada. Se acontece um problema na sua vida pela primeira vez, talvez tenha sido uma obra do acaso, uma situação onde você confiou demais em um amigo que te colocou em maus lençóis. Você acreditou em um sonho e você foi feito de trouxa. Isso acontece, isso faz parte da vida. Agora, se você foi feito de trouxa pela vida, pelo seu amigo ou por você na segunda, terceira, quarta vez,
a culpa já é sua. O que o seu problema fala sobre você? Não fala muito, mas a forma como você enfrenta o problema fala do seu nível de maturidade. E se esse problema está acontecendo de novo pela terceira, quarta, quinta vez, já virou um problema de estimação. Meu amigo, pelo menos leve seu problema num pet shop. Sério, para tosar ele de vez em quando, alimentar, dar um banho de sol, dar uma reposição de vitaminas, porque é um problema de estimação que você está carregando durante muito tempo. Tem muita gente que eu conheço, palavras fortes agora, que tem uma síndrome de coitadismo. Então, são pessoas que ficam choramingando o tempo todo, pedindo ajuda o tempo todo. Gente, é muito fácil pedir ajuda. E às vezes é necessário, em casos extremos. Mas todas aquelas pessoas estão no círculo do meio, todas não, não vamos generalizar, mas 99,9999%, tirando o filho do deputado ou do senador, 99,999% transformaram a adversidade da vida delas em vantagem. Eu fiz isso com a minha vida, morava do lado de um cemitério, cemitério do Alecrim. A minha vontade de não voltar para lá nunca mais me fez estudar muito. Meu pai tinha uma filosofia, certo? Meu pai era aprendiz, digamos. Ele tentava ser pedreiro do jeito dele. Tentava, não dava muito certo. E ele dizia: Alisson, ou você vem para cá me ajudar a fazer um traço de massa, um traço de cimento, ou você vai estudar. Eu nunca estudei com tanto afinco. Aprendi a levantar a parede, a fazer um bocado de coisa, claro, mas eu estudava com tanto vigor, com tanto gosto. Foi a pedagogia que me ajudou. Vocês têm uma pedagogia que acabou criando vocês, a pedagogia dos seus pais, das pessoas que incentivaram vocês de uma forma ou de outra, e principalmente a pedagogia que vocês utilizam com vocês no dia a dia. Então, quanto que será que vocês valem para vocês? Quanto que será que vocês são plenos e completos nas atividades do dia a dia? Se vocês estão repetindo os problemas de vocês, a pedagogia que vocês estão utilizando com vocês não serve. Mudem, mudem o quanto antes, ok? Vamos seguindo aqui. Até para a gente não ultrapassar o nosso horário. Não adianta reconhecermos os problemas se não nos dispomos a resolvê-los. Tem muita gente. Na primeira vez é um erro, na segunda vez é uma escolha, é verdade. E na terceira é o quê? Não vou nem falar. Gente, não adianta reconhecermos os problemas se não nos dispomos a resolvê-los. Olha, a quantidade de pessoas, alunos, amigos, alunos depois que viram amigos, tem muita gente assim, não é verdade? Tem muito aluno depois que vira amigo, vira professor. A quantidade de alunos que eu já tive, que sabia, tinha alguma coisa, me deu aula de tudo que vocês imaginarem, de idiomas, de português. A gente aprende. Quem ensina, aprende. Quem aprende, ensina. Que às vezes me matam de vergonha fazendo o seguinte: Alisson, eu estou com esse problema. Meu planejamento é esse. Aí abre uma folha linda, um planejamento, um PowerPoint fantástico, um Excel, um Word lá com um plano estratégico direitinho. Eu vou fazer isso. Olha que bonito. Aí no dia seguinte: Alisson, eu tive uma outra ideia. Eu vou fazer melhor. Não só eu posso fazer isso, como eu também posso fazer esse cupcake aqui, olha que legal. No outro dia: Alisson, melhor ainda, pera, pera. Passei no concurso. Pois é, de tanto que eu planejei, eu passei no concurso. É quase isso que a pessoa me fala quando diz que passa mais tempo planejando do que fazendo. Se você sabe do seu problema, sabe do seu erro, passe um tempo, 1% só do seu tempo planejando e 99% do tempo executando a solução. Senão você está procrastinando, se enrolando. Porque vai chegar uma hora, 2 semanas depois você vai dizer, com certeza você vai dizer o seguinte: Alisson, eu planejei tanto que eu não fiz, eu estou desmotivado. Oh, vida, oh céus. Você acabou de fechar um círculo do fracasso, não sei se você percebeu. Se você sabe do seu problema, passe 1% do tempo planejando e o resto do tempo enfrentando. Deu tempo de planejar, enfrentou, não deu certo, planeja de novo. Enfrentou de novo, não deu certo, planeja de novo. Não desiste, levanta a cabeça. Tá vindo outra onda e depois mais outra. Esse é o jogo, certo? Vamos fazendo perguntas aí. Travou aí ou foi impressão minha? Ok, destravou então. A evolução da nossa pergunta. Bom, beleza. Nós saímos da primeira pergunta: por que coisas ruins acontecem a pessoas boas?
Depois nós chegamos na segunda pergunta: como coisas ruins acontecem? Isso é natureza. Isso faz parte da nossa natureza. Faz parte da condição humana. Problemas vão ocorrer todo dia. Eu falei para vocês, nós encontramos entre 100 e 200 adversidades todo santo dia. Mesmo se nós não sairmos de casa, isso vai acontecer. Como devemos lidar com os acontecimentos naturais da vida? Aqui que está o grande problema. E isso já direciona exatamente para o nosso último ponto do nosso encontro. Eu já respondi para vocês por que coisas ruins acontecem a pessoas boas. A resposta é a seguinte: coisas ruins acontecem a todo mundo. É a forma de lidar com isso que vai fazer com que esse problema aumente ou seja resolvido. E pelo fato de você se achar uma pessoa boa, eu pressuponho que você tem uma consciência maior. Se você tem uma consciência maior da sua vida e da vida das pessoas que te cercam, você tem uma responsabilidade maior. E é um caminho sem volta. Não tem como reduzir essa sua consciência a partir desse momento. Seguindo aqui. Opa! Deu uma pequena travada aqui, só um minutinho, minha gente. Ô louco, quem sabe faz ao vivo. Eu estou aproveitando para falar sobre isso, né? Eu estou falando aqui ao vivo do SERS Brasília, da unidade aqui de Brasília. Estava trabalhando até agora na promoção da virada de ano. Descontos assim de 50% é coisa boa pra caramba. Pro pessoal da área de direito, eu sei que tem muita gente assistindo aí, vale muito a pena dar um pulinho aqui na 716 Norte. Deixa eu me voltar aqui. Pronto! Quem não é da área de direito também, sinta-se bastante lisonjeado, dá um pulo aqui para me dar um abraço. Eu já falei isso no Periscope passado, não apareceu uma viva alma, tá todo mundo nos resorts aí pela vida, da vida, né? Vamos lá. 7 dicas para parar de se sabotar em 2017. Voltando aqui às nossas condições normais de temperatura e pressão, bem rapidinho, isso aqui eu tirei do meu trabalho com o Aco Coaching. É sério, quem quiser dar um pulinho aqui, passa aqui, a gente toma um café, eu nem tomo café. Aprenda a tomar, não tem problema nenhum. Gente, come um biscoito, troca uma ideia, venham conhecer esse espaço aqui, são 540 metros fantásticos. Um centro de estudo. O Renato Saraiva, quando pensou nesse estudo aqui, definitivamente estava bastante inspirado. Aliás, dá para falar muito da história do próprio Renato Saraiva, um cara que poderia ter desistido. Ele conta a história de vida dele. Depois eu vou contar aqui, ele tem um vídeo falando sobre isso, ele sempre conta, falando do quixote, do bamba que ele utilizava e tal. Nasceu em vigário geral e tal, não tinha condições, mas olha onde o cara chegou, gente. É o número um do mercado. Vocês não têm noção. Então, assim, ele podia ter sucumbido, poderia ter ficado naquele vitimismo. Eu não estou dizendo que o vitimismo é ruim. Eu estou dizendo que ele é improdutivo para você. Ele não serve mais para você. Você não tem mais tempo para ele, porque você quer construir. E isso tem a ver com as dicas que eu vou dar. Eu separei aqui 7 lições que eu aprendi nesse ano de 2016. Claro, a lição número zero é: muito cantor bom se foi no ano de 2016. Teve muita gente boa mesmo que morreu. Mas vamos deixar isso para trás. Todo ano morre muito cantor bom. A gente tem a tendência de avaliar mais os resultados negativos do que os positivos. A economia comportamental fala bem sobre isso. A partir de agora, 7 lições que eu, Alisson, aprendi e eu quero passar para vocês agora. Dá uma olhada aqui. Isso eu tento incorporar na medida do possível, dependendo do nível de desenvolvimento das coaches ao nosso Aco Coaching. Que, aliás, deixe-me já fazer essa pequena propaganda. Vou trabalhar com Aco Coaching presencialmente aqui em Brasília a partir do próximo ano, a partir de janeiro, viu? Quem quiser, quem tiver interesse, entre em contato presencialmente uma vez por semana. Temos até uma sala para isso. Vamos lá. 7 dicas, eu quero que vocês botem isso no coração de vocês de hoje em diante. A primeira dica é: são 7 dicas para você ter um 2017 melhor, um 2017 mais saudável. Fique feliz pelos outros, de verdade. Pare de gerar frutos amargos e comece a gerar frutos saudáveis. Por que eu estou utilizando aqui a metáfora dos frutos? Primeira coisa, quem está no meu Facebook deve ter acompanhado muito isso. Era difícil da gente encontrar, pelo menos até bem pouco tempo atrás, pessoas genuinamente felizes pelas conquistas alheias.
Então não podia ninguém falar, olha, eu vi isso num caso, uma aluna passou num concurso e ela disse, um concurso de psicologia grande, ela disse, eu estudei na véspera da prova 10 horas seguidas por dia para minha aprovação. Vocês sabem quais foram os comentários? Meu Deus do céu, como o Brasil é injusto, a pessoa precisa se matar de estudar para passar em concurso. Outros comentários, também ela não precisa trabalhar, por isso ela conseguiu. Ela é sustentada pelo pai, é sustentada pelo marido. Eu chorei, eu não estou brincando, eu chorei mesmo, de tristeza. Eu liguei para a pessoa e ela disse, a graça que eu tive em passar foi embora quando eu vi as pessoas da minha família desmerecendo meu mérito. Eu consegui, eu me esforcei, por que que eu não me sinto bem? Por que que eu não me sinto feliz? E ela fez a pergunta, por que coisas ruins acontecem a pessoas boas? E eu conversei e disse, você não tem que ter vergonha de você. Aquelas pessoas ainda não estão numa frequência de conversa boa para ter a felicidade que você merece ter. Elas não merecem compartilhar da sua felicidade. E isso pode estar acontecendo com você em casa agora. Eu não estou dizendo que você passou em concurso. Muitas das pessoas que estão nos assistindo não conquistaram ainda a vaga no concurso. E não vão conquistar. Talvez conquistem outras coisas. O concurso não é para todo mundo, viu? Eu não vendo esperanças aqui, sonhos, nada disso. Trabalho com experiências. O que vocês têm que ter em mente é... As conquistas que vocês têm devem ser valorizadas por vocês. Ninguém mais. Se as pessoas estão à sua volta, têm o mesmo nível de vibração, de frequência, de comunicação, de empatia... Opa, já passou por 4 aprovações, ótimo. Se vocês têm o mesmo nível de empatia, ótimo, chama para conversar. Mas às vezes aquela pessoa está do seu lado, sua esposa, seus filhos, seu marido, não está bem alinhado. E às vezes você não está alinhado a essa pessoa também. De quem que é a culpa? De ninguém. A gente não precisa responsabilizar ninguém. Mas, na medida do possível, valorize o resultado das pessoas que estão à sua volta. Deus, parabéns. Sinta-se feliz de verdade, genuinamente. Por quê? E agora eu trago para vocês 2 explicações, uma egoísta e uma certa, a correta. Fique feliz pelos outros, pare de gerar frutos amargos e comece a gerar frutos saudáveis. Ah, eu ia falar disso, né? Por que que eu estou falando de frutos amargos e frutos saudáveis? Nós semeamos o tempo todo. Se você semeou bem em 2016, provavelmente vai ser só uma questão de tempo. Fica olhando para o céu, uma hora chove e aí a sua nova planta vai surgir. Se você não semeou em 2016, beleza, 2017, início de 2017 tá aí ainda e nós vamos fazer muita coisa juntos. Aqui dentro do CERES, no Psicologia Nova, com o professor Alisson Barros, vamos continuar juntos aqui sempre, beleza? Agora, se as suas... Imagina, dentro da fruta nós temos a semente. Se a sua fruta é podre, antes dela cair no chão, ela já é infértil. E você fica cultivando ela dentro do seu coração, já não serve para muita coisa. Não dá, para com isso. Se você for egoísta, aqui 2 motivos. Se você for egoísta, faça isso para ganhar mais com a experiência alheia. Eu sei, eu não estou tirando onda aqui, não é verdade? Muita gente não tem esse nível de maturidade ainda, mas pensa de forma egoísta. De verdade, pensa de forma egoísta. Se você for egoísta, faça isso para ganhar mais com a experiência alheia. Faz, vai valer muito a pena. Você vai aprender com os erros alheios. Vão economizar tempo de vida, aí 10, 15, 20 anos. Se você não for egoísta, faça isso pelo respeito que você tem pelos outros. Em outras palavras, faça porque é a coisa certa. Não tem outra coisa a ser dita, não. É a coisa certa mesmo. Aí o cara se diz cristão e não faz isso. Não dá, né? Dica de número 2. Deixe de ser master procrastinator. Anote o que você está fazendo. Recomenda-se um diário de atividades. Olha, eu tenho umas coaches, que me dão uma dor de cabeça de vez em quando. Mudei um pouco o método nesse último mês, mas vez ou outra eu ainda pego aquela coach que diz, faltou motivação, eu não estava conseguindo me concentrar, estava pensando no quê? Facebook, Orkut, MSN, ICQ, estou indo bem longe, não estou? Mas não rolou a química. Eu poderia falar, peraí, você tem que pensar no seu sentido de vida. Não, bora direto ao assunto. Por que você está esperando motivação para fazer o que você tem que fazer? A motivação não vem antes do comportamento. Nunca veio.
Nunca veio. É neurobiológico, gente. A motivação, ela só vem durante o processo. À medida em que você, como diria Bandura, e nós vamos ver isso daqui a pouco, à medida em que você se sente eficaz no que você está fazendo, à medida em que você realiza uma ação e essa ação tem um feedback positivo, a motivação nunca vem antes. Você não vai se motivar para aquilo que você não sabe fazer. Você não vai se motivar para aquele tipo de competência que você não domina. Você vai se motivar para aquele tipo de competência que você paulatinamente sabe que dá pé, paulatinamente sabe que pode conquistar. E você vai se motivar principalmente para aquilo que tem um significado para você. Se você tem um ritmo de vida e você acredita que, milagrosamente, você vai suspender esse ritmo de vida, se tornar outra pessoa, estudar para concurso para passar, você cometeu um grande erro. Não fique triste, 95% dos seus concorrentes cometem esse erro também. A pessoa que você é nesse seu ritmo de vida vai ser a mesma pessoa, só que estudando para concurso. Os mesmos defeitos, os mesmos vícios, a mesma capacidade de procrastinar responsabilidades. A mesma pessoa que espera motivação para mudar de estilo de vida. Ah, professor, eu não gosto da minha vida. Não gosto do meu trabalho. Fica falando o tempo todo do trabalho. Não sai dele. Anda com todos os colegas do trabalho. Respira aquilo. Curte saber todas as fofocas do trabalho. Aí quer me dizer que não gosta do próprio trabalho. Você vive o seu próprio trabalho. O seu trabalho é ruim porque você alimenta ele também. É verdade. O outro extremo seria: não gosto do meu trabalho. Não falo sobre ele. Não quero saber das fofocas. Vou lá e faço meu trabalho. Deixo ele lá à vontade. E aí eu tenho mais tempo para mim, para os meus sonhos, para construir quem eu quero ser daqui a mais alguns meses ou daqui a mais alguns anos. Para resolver a procrastinação, coisa que demoraria, nós precisaríamos talvez de um periscope inteiro, precisaríamos de pelo menos uma hora para falar sobre procrastinação. Aqui eu falo para vocês o que eu coloco na prática com algumas coaches, não são todas que precisam. Eu utilizei muito comigo, de vez em quando ainda utilizo, para evitar procrastinação. Se você tem um certificado do Instituto Universal Brasileiro, Master Procrastinator, AAA, acredite, você perdeu um tempo danado de vida. Mas Alisson, saiu uma série nova da Netflix, o que que eu faço? Decide. Ou você vive esse prazer momentâneo, ou você investe no seu futuro. Vamos dar uma olhada aqui na continuidade da nossa apresentação. Está quase terminando. Utilize um diário de atividades. Utilize um diário de atividades. Isso aqui é importantíssimo. Eu faço isso. Quando eu percebo, quando eu olho para trás no meu dia a dia, eu termino o dia, eu sempre faço uma avaliação. Quando eu olho para trás e listo, eu fiz isso. Ok, eu fico feliz ou não. Agora, quando eu olho para trás e não lembro do que eu fiz, tem algum problema. Se eu não lembro do que eu faço no dia a dia, a tendência no dia seguinte começar a procrastinar, começar a planejar demais, por exemplo, isso às vezes a minha comete. Eu resolvo fazendo um diário de atividades. Mantenha-se focado no seu objetivo, evite a gratificação momentânea. Seu gordo sem vergonha. Eu estou chamando de gordo sem vergonha? Eu estou falando comigo, viu? Nada, não estou falando com ninguém do outro lado. Eu sempre brinco falando, eu tenho uma alma de gordo. Tenho mesmo. Então, quando eu estou passando nos cantos, eu adoro quindim. Vocês não têm noção do quanto que eu gosto de quindim. Muito, muito. Então, hoje em dia, eu tenho um controle, claro. Eu sou adulto já, já tenho mais de vários anos, mais de 30 anos, um pouquinho mais. E aí, quando eu olho para um quindim, já bate aquela coisa: meu Deus do céu, eu vou comer aquilo dali. Eu já começo a sentir na minha boca a sensação de comer um quindim. Então, eu tenho vontade de largar tudo e fazer aquilo. É o que vocês provavelmente fazem com a Netflix, com o Facebook, sei lá, sabe, com aquelas responsabilidades, até responsabilidades menores. Não, Alisson, eu não vou estudar agora. Por quê? Porque eu tenho que limpar a casa. Eu já vi gente fazendo isso. Você já deve ter feito isso. Eu tenho que limpar a casa. Não, não posso porque eu tenho que resolver um problema urgente. Ah, o planejamento do amigo secreto do ano que vem, do próximo Natal. Você está me enrolando, você está procrastinando. Você não pode viver o momento presente se você não tem uma orientação para o futuro. E aí, duas dicas finais desse nosso slide. Presta muita atenção. Evite a gratificação momentânea. Se você não merece, meu amigo, não se gratifique. Ainda mais por algo que você ainda não fez. E pare de negociar com você mesmo. Pare de negociar com você mesmo. Pare de negociar. Ah, se eu não fizer hoje, eu faço amanhã. Se eu não fizer amanhã, eu faço depois de amanhã. Aí passou a prova. Aí passou aquele momento decisivo na sua vida de tomar uma iniciativa para mudar o seu futuro.
aquele momento de mudar a vida da sua família, aquele momento de mudar o significado da sua história, passou porque você procrastinou. E você, se você é um procrastinador master, você não procrastina só um dia, não. Você procrastina vários dias, em várias situações, com várias responsabilidades. Isso é muito sério. Você se tornou um robô, uma máquina mesmo. Você consegue conversar sobre tudo, você consegue dar opinião sobre tudo e você se tornou um excelente consumidor. Você não se tornou um produtor. É outro assunto de Periscope. Dica de número 3, se você quer construir algo, não perca tempo acusando ou se defendendo. Então, ter uma opinião crítica é legal, desconstruir a opinião dos outros é prazeroso pra caramba, mas até certo ponto inútil. Use sua atenção focada para construir memórias significativas. Utilize seu poder criativo para comprometer-se com a solução e não com a emoção. Gente, comprometimento pela solução. Comprometimento, perdão, com a solução e não com a emoção. A gente está falando aqui de Lazarus e Folkman. Quem valoriza esses conceitos da área da psicologia não são os psicólogos, é o pessoal de fora que está trabalhando com coach. Administradores trabalhando com coach, olhando para a psicologia e dizendo: nossa, tem um conceito aqui interessante que é aplicável aqui fora. E os psicólogos estão discutindo o sexo dos anjos. No Brasil, infelizmente, isso ainda acontece. Olha só, bem rapidinho aqui, eu quero que vocês entendam o seguinte. Vocês têm que se comprometer sempre com a solução de vocês, com a solução da vida, não com a emoção. Eu estou me sentindo mal e por isso eu não consigo fazer. Não, eu estou me sentindo mal, independente de estar me sentindo mal ou não, eu enfrento a situação. Eu ando na direção da onda. Eu olho para o mar e eu vou na sua direção. É olhando para o mar e para o céu, para o mar e para o céu sempre. Não pare, não vá para trás. Vá para o lado de vez em quando, para se acomodar melhor, mas não pare. Combinado? Eu vi uma pesquisa muito legal, produzida há coisa de 3 meses, falando sobre atenção focada e atenção fragmentada. Tem tudo a ver com esse nosso tema aqui. A atenção focada, ela está cada vez sendo mais rara na nossa sociedade. É aquela atenção onde você consegue segurar uma informação durante muito tempo. Então, quando você está estudando para concurso, você tem que utilizar a sua atenção focada. Você tem que abrir um livro. Não tem nenhum livro aqui perto? Eu estava com DSM até bem pouco tempo atrás aqui. Você tem que manter a sua atenção concentrada em um só objetivo. O mundo lá fora está caindo e você está concentrado estudando. Isso durante 1 hora ou 1 hora e 40. É a média do span saudável para o desenvolvimento de aprendizagem de alta performance. Beleza. Mas o que os estudos indicam hoje em dia é que as pessoas cada vez menos utilizam a atenção focada. Gente, a nossa natureza humana, o nosso cérebro, foi feito para passar a maior parte do tempo utilizando uma atenção focada. O nosso cérebro, de novo, preste atenção no que eu estou dizendo porque isso me arrepia. O nosso cérebro foi feito para passar a maior parte do tempo utilizando uma atenção focada. Eu, Alisson, não passo a maior parte do meu tempo utilizando uma atenção focada. Eu utilizo uma atenção fragmentada. E você provavelmente também, provavelmente. Então vamos imaginar, a gente passa aí, sei lá, dependendo do aperreio, 18 horas do dia acordados, a gente passa talvez 6 horas focados em algo. Algumas pessoas passam meia hora com a atenção focada. Alisson, por quê? Vocês não fizeram essa pergunta. Por que a atenção focada é o natural do nosso cérebro? Na atenção focada, nós aprofundamos uma informação. O que está em volta é desconsiderado. Nós aprofundamos uma informação, dominamos ela e construímos uma memória significativa. Uma memória de curto, médio e longo prazo. Na atenção fragmentada, não. Quanto mais tempo você passa nesse modo 2 de funcionamento, nesse modo automático, você menos forma memória. Quanto mais a atenção for fragmentada, menos você forma memória. Mais você vai chegar no final do dia e vai dizer: o que foi que eu fiz hoje? Mais você tem um descontrole emocional, mais você tem que liberar hormônios associados ao estresse no seu organismo. A atenção fragmentada faz com que você libere uma quantidade maior de toxinas associadas ao estresse do dia a dia. Mesmo que você não esteja se estressando, tem 3 meses, minha gente, que essa publicação veio à tona. Olha que interessante. Você quer formar de verdade memórias significativas? Em alguns momentos do seu dia, pare. Concentre-se no que você está fazendo.
Concentre-se em quem você é e no que você está aprendendo, principalmente. Gente, quem fala dessa história de nível 1 de trabalho, nível 2 de atenção, é o Nobel, o economista, o Kahneman, que trabalhou com isso. Aquele cara que falou da história do 1,99 e tal. Pois é, se Deus quiser, no ano, na próxima década será a década do comportamento. E muito do que a gente está falando aqui vai ser retomado. Isso muda a vida da pessoa. Vocês sabem disso. Ok? Então, por um mundo com menos atenção fragmentada, onde nós sabemos pouca coisa sobre tudo no mundo, damos opinião, somos críticos e não aprofundamos absolutamente nada, por um mundo onde nós construímos, gente, nós só construímos aprendizagens reais e em grandes proporções utilizando uma atenção focada. Se você está indo para a sua barra de estudo, como a gente tem aqui no Ceres Brasília, aliás, venham conhecer, já fica aqui o convite. Se vocês estão indo para a barra de estudo de vocês, para se concentrar em tudo que está acontecendo no mundo, vocês estão perdendo tempo. É preciso estudar, é preciso parar. Eu falo, eu brinco com isso. Veio uma cliente aqui falando: poxa, mas como assim? Eu tenho que pagar por uma baia de estudo? Por que que eu preciso fazer isso? Eu falei: olha, você não está pagando, você está investindo em um aspecto bastante exclusivo, um espaço seu, e não está caro, não. Se parar para ver a questão do preço, a economia de gasolina, o tempo, o nosso investimento aqui não paga nem IPTU. Tem temperatura controlada, tem a iluminação controlada, tudo. O comportamento das pessoas, tem câmera em tudo quanto é lado. É fantástico. A pessoa vai para lá, se isola e é só ela e o estudo. Eu brinco dizendo que é a casa da avó. Quando eu estudei para concurso, já falei isso em outros periscopes, eu estudava lá em Natal. Era tão quente onde eu morava, o forro era de plástico, a casa que eu comprei para minha mãe com muito orgulho, o forro era de plástico e, assim, meio-dia era insuportável. Era insuportável. Não tinha dinheiro para ar-condicionado nem nada disso. Eu ia estudar no shopping. A minha baia de estudo não era uma mesa da Brahma estudando, não, mas era quase isso. Era uma cadeira que tinha lá direitinho, muito desconfortável, e a mesa de madeira, e estava estudando. Era o meu contexto. Eu tive que enfrentar o meu contexto para conseguir ser alguém. Você tem que enfrentar o seu contexto para ser alguém. Alguém melhor que você quer ser. Como eu disse, sua dignidade já existe, seu valor como pessoa já existe. Agora, as suas conquistas, vamos tratar disso. Ok? Vamos lá. Se você quer construir algo, então não perca tempo acusando ou se defendendo. Invista seu tempo em construir. Invista seu tempo em construir. Use sua atenção focada para construir memórias significativas. Agora faz mais sentido. Utilize seu poder criativo para comprometer-se com a solução e não com a emoção. Chega de hashtag mimimi. Isso é passado, isso é tão 2016, minha gente. É tão 2016, você tem que dizer: não, eu já estou com a cabeça de 2017. Vocês é que estão no passado. Dica 4, dica de número 4, uma das mais importantes. Planeje menos e faça mais coisas. Albert Bandura, um cara bom, mas não é bom, não, é bom pra caramba. Não posso falar palavrão. Ele fala o seguinte: a nossa autoeficácia está relacionada com o nosso nível de expectativas e realizações. Lembra que eu falei para vocês a questão da motivação? Autoeficácia. Aí eu vi um ex-humorista na TV falando sobre isso. Cara bom pra caramba mesmo, me surpreendeu. Tô seguindo ele já em tudo quanto é canto, tudo quanto é rede social. Aí ele foi pra NASA, tal, voltou pro Brasil, aí foi trazer Bandura. Pensei, gente do céu, dos quase 300 mil psicólogos no Brasil e o povo discutindo o sexo dos anjos. Aí vem um cara que era humorista, foi estudar na NASA, né? Enfim, não foi bem na NASA. Depois ele me falou o que que era, né? E aí vem trazer Bandura pra gente, o arroz com feijão pra gente, e nós não utilizamos isso? Não, peraí. A partir de agora a gente utiliza, viu? Na nossa vida. Olha que legal. Bandura fala o seguinte: a autoeficácia, que é a sua capacidade de se achar competente para fazer algo e que está associada à sua motivação, ela é baseada nessa fórmula. Por que que eu falei que está associado com a motivação? Pelo seguinte: essa relação daqui, ela é neurobiologicamente comprovável. É o seguinte: no numerador eu tenho um nível de realizações e no denominador o um nível de expectativas. Então é muito fácil. Quanto maior a minha autoeficácia,
certo? Maior tem que ser o meu numerador e menor tem que ser o meu denominador. Mas a quantidade de pessoas que eu conheço que tem um numerador quase que igual a zero e um nível de denominador aqui quase que igual a 1 milhão, ok? Se faltar algum zero, tem mais zero aqui. É impressionante. Então tem gente que pensa demais, que avalia demais, que é crítica demais, que escolhe cognitivamente demais viver e que faz pouca coisa. Eu prefiro ser o contrário. E eu quero que vocês façam isso a partir de hoje. É uma das coisas que eu aprendi em 2016. Eu quero que vocês façam mais coisas. Façam mais e melhor e esperem menos dos outros e de vocês. Eu quero que vocês tenham resultados maiores e menos expectativas diante do mundo. Isso vai ajudar a resolver 90% dos seus problemas de motivação. Sabe aquele povo que está em casa e diz: "Ah, não me sinto motivado para isso"? Temos um padrão aí muito sério que mereceria, novamente eu digo, um outro periscópio. Aliás, já deu quase o nosso horário aqui, a gente já passou um pouquinho, estou quase terminando. Mereceria um outro periscópio para falar justamente disso. Essas pessoas que esperam motivação antes do comportamento, principalmente quando é um comportamento novo, elas têm um padrão cognitivo de sabotagem. Boa parte dessas pessoas, não são todas. Todas as que eu conheço, mas pode ser que você em casa tenha outro padrão, seja diferente de tudo que a ciência produziu até agora. Não tem problema, tá? Existe padrão sim para quem espera primeiro motivação para depois realizar um comportamento. Dica de número 5, o sucesso não é um lugar, mas um processo, uma conquista, uma construção. Então tá lá, você foi, passou no seu concurso público. Acabaram suas ambições? Não, você vai ter outras. Normal isso. Então, lembra que eu falei para vocês da aluna que eu comentei e disse: "Olha, já está dando certo. Provavelmente, temos 44 pessoas agora, isso já está dando certo para vocês também. Vocês já estão no caminho certo. Continuem seguindo. Por quanto tempo? Não sei. Como? Isso pode ser discutido depois, outro periscope? Não sei. Mas continue, não pare." Dica 6. Medite sobre o seu dia e tenha empatia pelo dia das outras pessoas. Então pare para avaliar. Uma coisa que eu gostei, assim, foi uma das coisas que, de coração, na hora não parecia tão sério, mas mudou a minha vida. Foi numa das reuniões de treinamento daqui do SERS, quando a gente foi lá para Recife e tal, eu e minha noiva, foi uma experiência fantástica. A estrutura que eles têm lá e a forma humana com a qual eles lidam com as pessoas faz com que todos aqueles conceitos de psicologia organizacional que nós estudamos voltem a ter uma faisquinha de esperança, de luz. E lá, um dos caras que trabalhou conosco, que nos acompanha até agora, não sei se, eu vou citar logo o nome dele, um cara fantástico. Sandro falou o seguinte: "Olha, final do dia, aliás, quando eu começo o dia, eu amanheço, eu vou para frente do espelho, eu converso comigo mesmo e eu digo tudo o que eu vou fazer, quais são os meus desafios, eu falo para mim mesmo quanto que eu sou capaz de fazer isso, porque foram desafios que eu aceitei, foram desafios que eu tracei." Eu achava que era brincadeira, poxa, tirando onda, na hora até tirei onda com ele, e eu comecei a fazer isso de um tempo para cá. Então, alguns alunos notaram: "Alisson, alguns pontos da sua postura mudaram. Então você está assumindo alguns projetos com mais firmeza e tal." Por um motivo fácil. Eu parei para meditar. Eu parei para analisar o meu dia. Não é meditar e botar lá o CD do Homem de Bem, que eu ouço, acho legal pra caramba. Tomás alguma coisa, eu esqueci o nome do cara. Mas parar para analisar o seu dia. Ok, é um momento de planejamento. É um momento de você entrar em contato com você. Isso é necessário. Agora, eu só consegui aprender a meditar desse jeito que eu estou falando, tem várias formas de meditar, claro, quando eu parei. A coisa mais difícil na minha vida foi conseguir parar e manter um foco em cima de quem eu era. Esse autoconhecimento foi necessário e eu desejo isso para vocês todo santo dia. Vamos seguindo que tem muita coisa ainda pela frente. Tem não, tem só mais um slide e a gente acaba. Aí eu abro para questões. Última dica: aprenda rápido com seus erros. Aprenda rápido com seus erros. Urgentemente. E antes deles acontecerem, já aprenda e já resolva. Ok? Isso me salvou de muitas situações embaraçosas e terríveis nesse ano 2017. Tenho certeza que vai ajudar muito vocês. Cada dica dessas eu aprendi de verdade
Já desenvolvi em anos anteriores, mas nesse ano para mim ficou muito forte. E de coração espero que vocês também guardem no coração de vocês. Maravilha, gente, é isso. Eu não sei até que ponto essa apresentação toca cada um de vocês aí do outro lado. Espero que tenha ajudado de alguma forma. Que alguma coisa aqui que eu tenha falado tenha, de verdade, atingido ou melhorado um pouco o seu dia. Essa segunda-feira, agora, dia 26, falta pouco tempo para a gente terminar o nosso ano. E o desejo muito honesto, muito coerente aqui desse lado é ensinar algo que eu vivi. Eu não posso ensinar para vocês algo que eu não vivi, algo que eu não acredito. Eu volto a dizer, eu não sou uma pessoa boa, não sou uma pessoa, não sou a Madre Teresa de Calcutá, sou uma pessoa mediana, esforçada pra caramba, cheia de defeitos e que vai superar um a um se Deus quiser, ok? Para isso eu tive que passar por essas dicas aqui e tenho que passar todo dia e os alunos me ensinam, meus amigos me ensinam, às vezes eu recebo telefonemas de pessoas dizendo, pô, Alisson, muito obrigado por aquele periscópio. Teve um periscópio que eu fiz no início do ano que mudou a vida de uma aluna. Depois ela ligou falando, eu percebi que concurso público não era minha praia, não funcionava com isso, eu funcionava dessa outra forma aqui, depois desse periscópio, muito obrigado. É verdade. Isso serve para vocês também. O caminho que vocês escolhem tem a ver com quem vocês são. Vocês não podem sair pegando o caminho das outras pessoas, não. Não é comportamento de manada. Vocês estudaram para isso. Ok, galera? Bom, vou dar uma olhada aqui no nosso celular. Caso vocês tenham alguma pergunta, façam agora, viu? A gente passou um pouquinho do tempo, são 9h20. Vou ficar acompanhando vocês aqui, ó. Gostaram da transmissão? Funcionou direitinho aí? Dúvidas sobre o diário, como você faz? Prima pergunta. O meu diário eu escrevo da seguinte forma, eu escrevo em tópicos. Eu escrevo em tópicos, são metas diárias, é uma lista to-do. Então eu tenho lá primeira prioridade do dia, segunda prioridade do dia, terceira, e aí é uma tabelinha, são três colunas. Eu faço assim: 1, 2, 3, 4, às vezes tem 16 coisas, 30 coisas para fazer durante o dia, e eu ordeno quais são as prioridades. E aí na última coluna eu coloco se fiz ou não. Te achei por acaso, muito obrigada. Obrigado, Suelen. Seja bem-vinda e te vejo aqui no próximo Periscope, na segunda-feira. Lembrando que amanhã nós vamos falar só sobre concurso de psicologia, viu? Concurso de psicologia. Enquanto eu não abro um novo curso aqui no SERS, os cursos serão ainda pelo Psicologia Nova. Tranquilo? Bora lá, gente. Perguntas, perguntas. Estou animado. É segunda-feira e eu morro de saudade das segundas para conversar com vocês. Estarei aqui. Legal. O que vocês propõem? O que vocês querem conversar na segunda-feira? Vamos lá. Gente, sério, vocês podem escrever aí, tá ao vivo. Beatriz, está por aí? Obrigado, professor. Bom mesmo, obrigado. Alisson, como você dividia seu dia para trabalho e estudo? Dorjane falava. Nossa, isso daí era complicado. Eu estudava à noite. Eu não tive. Como era na área clínica, eu consegui parar de verdade 4 dias antes. Não tinha férias, porque eu tinha que pagar as contas. Então eu consegui parar 4 dias antes para estudar, de verdade. Você falou sobre sorte, Rafael Salê falou, perguntou se eu falei sobre sorte. Falei, não acredito muito nessa questão da sorte, não. Tem não é, não tem como falar nos eixos, mas tem um pouquinho do acaso aí. Eu acredito muito numa história mesmo que tem que andar e que está lá, que está preparado para você. Mas aí já é um aspecto mais religioso. Não vou misturar aqui. Mas eu acredito nisso, viu? Não em sorte, mas na sua história. Enquanto você não supera os seus problemas, a sua história não anda, mas o que é seu está lá. Pode ser que você morra antes, está com 110 anos de vida, repetiu tantos problemas que não chegou lá. Dorjane, então foi isso. Eu ficava estudando 3, 4 horas por dia, até o dia que eu consegui parar tudo, tudo, tudo. Eu tinha um calhamaço material assim, fui para casa de um amigo meu, Elder, lá em Recife, tá, psicólogo, está em Porto Alegre agora. Ele morava num apartamento, num apartamento não, num kitnet de 8 metros quadrados. O kitnet dele era de 8 metros quadrados. Eu fiquei 4 dias com aquele cara, dentro do kitnet dele, de 8 metros quadrados. Então, ou eu passava, ou eu teria que passar por aquilo de novo. Eu preferi passar. Foi difícil, mas deu certo. Quente pra caramba, e aquele cheiro de Recife. Quem é de Recife aí? Manda um abraço. Vocês sabem que tem lugares ali de Recife que o cheiro é bem complicado. Quem que é de Natal? Quem que é de Natal? Fala aí. Quem que é de Brasília? Quem que está nos assistindo? Quero o feedback de vocês.
Oi, Zélia, tudo bem? Quem que é do Sul, quem que é do Pará, quem que é de Teresina? Tem muita gente de Teresina. Você já falou sobre o medo? Não, Suzy, não falei. Não falei. Brasília. Brasília, não falei sobre medo. Mereceria outro periscópio. De Curitiba, olha o pessoal aí do TJ. TJ Paraná. Minas Gerais, Curitiba, Bahia. Bahia, tem alguma coisa boa para sair na Bahia, não estou lembrando o que que é. Santa Catarina, TJ Pernambuco vai sair e BFC. Eu falei para vocês que só sairia no ano que vem. Eu não disse para vocês? Tudo bem, eu falo muita coisa, viu? Uma hora eu acerto. Uma das profecias funciona. Sergipe, TJ Pernambuco tá para sair, viu? Ok. Câmara Legislativa do DF também. E eu tô querendo loucamente fazer um curso presencial aqui em Brasília para analista legislativo. Teresina, ainda vou conhecer Teresina, viu? Brasília. Natal, galera de Natal, show de bola, o Brasil inteiro aqui, Brasil em peso. É bom ver isso, é bom ver. A gente não fica centralizado num lugar só, não. Gente, agradeço muito a presença de vocês, agradeço o tempo de vocês e principalmente a fé que vocês têm em vocês. Vocês não estariam aqui se não fosse pela fé em acreditar, pela esperança em acreditar que é possível aprender telepresencialmente, que é possível aprender com a experiência das outras pessoas. Isso é muito bom ver, porque eu acredito nisso e eu vejo que vocês também acreditam. Tenha um bom final de segunda-feira, cuidado aí com as dietas do final de ano e a gente continua junto até a aprovação ou até a realização dos sonhos de vocês. Tranquilo? Se vocês tiverem aprendido alguma coisa, passem adiante. Eu não cobrei nada pelo nosso periscópio, vocês viram isso. Não falei de nenhum curso, não vendi absolutamente nada. Mas eu quero uma moeda de troca, eu quero que vocês passem a experiência que vocês aprenderam aqui para a vida de vocês e para as pessoas que estão em volta. Isso vai dar um sentido maior para tudo que nós trabalhamos. Um grande abraço, até os próximos Periscopes e a gente vai se falando ainda pelo WhatsApp, pelo Facebook. Tchau, tchau.